tudo bem por aqui? Graças a Deus, tá tudo muito bem. Hoje nós vamos fazer uma tortinha de carota, que aí no Brasil é conhecido como bolo de cenoura. E como eu sempre digo, meu povo, espero que esteja tudo bem, mas ainda que não esteja, eu confio em Deus que já deu tudo certo. Olha quem tá aqui para preparar a receita com a mamãezinha, tá aqui o Izinho. E também as minhas meninas. Dá tchau pro povo. Tchau, tchau, pessoal. É, hoje ali já estamos já com tudo preparado. É, e vou estar falando para vocês quantidade dos ingredientes aqui que nós vamos utilizar. Bom, aqui eu coloquei a medida é sempre esse copinho aqui, que aqui tem um copo de óleo de girassol. Aqui tem dois copinhos desse de açúcar, três de farinha. É uma ova. Quatro ovos. Aqui estou só a gema, né, que eu vou usar a clara separada. E aqui a clara, né, já tá tudo separadinho. E aqui eu coloquei quatro cenouras média, tá? Se você usar a cenoura mais grande, é aconselhável colocar três. Mas aqui tem quatro cenouras médias. E agora vamos à nossa receitinha. Bom, já tá todo mundo aqui, né? Tá de mão lavadas. É, as meninas vão começar aí a fazer a nossa tortinha de carota, gente. Bom, meninas, coloquem todas as cenouras ali na vasilha, que eu vou triturar as cenourinhas. Ai, pode colocar tudo, amor, aí. Agora, uma de vocês coloca aqui, ó. Eva, você quer maior? O óleo aqui dentro. Ó. Coloca o óleo. Não, é o ovo depois, amor. Depois você coloca o ovo aqui. Aqui dentro. Vai. Ale, vira. Pronto. Brava. Agora bota aqui dentro. Ah, um copo. Agora espera, amor. Agora a mamãe vai bater. Bom, gente, eu vou bater essa cenourinha porque aqui a gente não tem uma... a extensão não encaixa no processador. Eu vou processar essa cenoura e já volto com a cenoura processada para mostrar para vocês aqui como é que ficou. Já bati aqui a cenoura com açúcar e o óleo e também o ovos. E agora vamos colocar a clara de ovos que eu vou bater separadamente para fazer a clara em neve. Ela é brava. Brava. Ela vai comer. Não, meu amor, esse vai ser depois que a mamãe tem que bater a clara em neve agora, tá bom?
aqui, bati um pouco. Aqui a clara com todos os outros ingredientes. E agora nós vamos colocar o ingrediente final, que é o... É o leve, tu em italiano, mas em português. É, gente, eu esqueci agora. Fermento, né? Em português é fermento. Mamãe, não. Tá, amor. Aqui. Vai, espera só um minutinho. Deixa a mamãe abrir. Melhor. Vai, bota o Eva. Ele bota um pouco. Depois a Eva vai, bota um pouco também. Vai, amor. Assim. Olha, tu quer ver? Vai, a Eva. Vai, Eva. Assim, ó. Mexe na plástica. Ai, amor, deixa a mamãe misturar, porque isso aqui tem que misturar bem. Depois nós vamos decorar a torta, tá? Mas a gente tem que misturar, espalhar bem, bem, bem. Bem mesmo. Uau! Misturamos. Mamãe, eu vou me toda. Meu amorzinho, você já misturou. Agora vou informar, eu particularmente não passo nada, vai, meu amor, já misturou, por favor, bem, é mais questão de mexer aqui, vai, depois a gente vai, Ellen, fazer, colocar, olha, eu não passo nada, gente, mas quem quiser passar manteiguinha, qualquer coisa na forma, né, é bom. Fermento aí do Brasil, geralmente uma colherinha de fermento bem cheia, né? Já uma colher de chá já dá pra. É o ideal pra colocar no bolo assim, né? Sim, amor, daqui a pouco, tá? Vamos assar a nossa tortinha agora. Olha, gente, aqui. Agora vamos colocar para assar e ver como vai ficar a nossa tortinha. Bom, agora a gente vai fazer a decoração do nosso bolo, que já ficou pronto. Vou mostrar aqui para vocês, olha. Nosso bolinho de cenoura. É, tá meio escurinho aqui, mas... Bom, gente, voltamos com o bolo já pronto e algumas coisinhas para nós decorarmos. Mas antes de decorar o nosso bolinho, nós vamos mandar um beijo para a Valquíria Mendes. Eu postei uma foto aí, a Valquíria falou, não, mas você não manda beijo, mas, gente, se eu não mandar é porque eu não vi, tá? É, acontece, né? Às vezes a gente não vê no comentário ali o beijo que a pessoa pediu. Mas, Valquíria, vamos mandar um beijo pra Valquíria, meus amores? Sim. Um beijo, Valquíria, pra você, Valquíria Mendes. Sinta-se beijada, que Deus te abençoe. Obrigada aí por estar acompanhando a gente, viu? Bom, o bolo, gente, ficou super macio, ó. Super maciozinho. Ele fica com essa casquinha marrom, né? Mas não é queimado, gente, tá? É normal que ele aqui é o fundo do bolo, tá? Ele fica muito macio, muito fofinho. Essa receita de bolo de... Cenoura. De cenoura, né? Que é carota, né? A outra de carota. E aqui que a gente vai passar nele? A gente vai passar... Chocolate. Chocolate, né? O chocolate aqui que já é pronto. E também vou colocar um pouquinho desse chocolate aqui que eu fiz os pedacinhos. E vamos colocar esse cerealzinho. É uma delícia, gente. Eu sei se vocês já comeram. De quem tiver, às vezes, não quer colocar uma decoraçãozinha no bolo e tiver isso aqui, ó. É muito bom esse cerealzinho de chocolate. E nós vamos colocar, né, amores? Sim. Vamos. Pega aí, vai. A mamãe vai te ensinar, porque senão estraga o bolo. A colher pra Ellen. Mas eu também quero pegar a colher pra Ellen. É só uma, amor. Me dá
Taizinho quer também ajudar aqui, né? Eu também quero ajudar, pessoal, a fazer esse bolinho aqui. Também quero ajudar. Eu também quero ajudar. Vamos? Então, vamos, olha. Tem que pegar a colher assim. É botá-lo. Colocar aqui. Mamãe já deixou até uma faquinha aqui que é pra passar no bolo. Aqui, eu te vou lhe provar. Vai. Vai, Eva, não precisa. Colocar aqui, né? Ou no bolo de lá, nos dois, né? Nos dois. Aqui tem que botar mais um pouquinho, né? Pronto. Aí agora a mamãe espalha com a faca, né, gente? Não tem uma... Acho que eu não sei se eu tenho uma espátula aqui em casa, acho que nem tem. Eu vou espalhando. Meu amor, é coisa fácil. Colar colher. Meu amor, é... usa essa aqui, ó, pra tirar assim o chocolate, ó. Mais um pouquinho de chocolate. Bom, aqui ó, meninas, tem vamos aí agora decorar esse. Deixa assim, ó, deixa aqui que a mamãe depois nós arrumamos aquela. Agora vamos colocar esse aqui, ó. É bonitinho fazer assim, ó. Vem, Eva, ajudar. Vem, Eva. Assim, amor. Beiradinha aqui, tudo fazer. Mexer nas coisas, né, mamãe? Daqui a pouco a mamãe solta ele, que ele quer mexer nas coisas, ele quer mexer. Descobrindo as coisinhas. Vai, vamos fazer os cantinhos, amor. Faz o cantinho de lá, Ellen. Aqui, ó, vem daqui, começa daqui, ó. Vai mais velha aí, ó, nesse aqui, ó. Vai daqui pra lá. Andino. Agora vamos fazer assim, ó, botar um pouquinho de chocolate assim por cima, não todo, porque tem a outra também. É. Ah, vem coisa mais linda, gente, tá ficando linda. Bom, gente, eu dividi no meio, né? Eu falei isso, mas eu dividi no meio porque não tinha uma vasilha grande suficiente para colocar todo o bolo. Então, eu dividi no meio
E aí, agora já preparamos aqui, vamos mostrar para vocês também. Vamos experimentar, né, amores? Né, amor? Vamos sim. Olha aqui como ficou a nossa torta de garota. Olha, gente, elas aqui arrumaram esse daqui, fizeram um enfeitezinho. Eu faço tão fiore. A Eva disse que fez uma florzinha. Gostaram de fazer o Sim, bolinho de carota? Senta, amor, vai. sim, sim, sim. Gostaram de fazer a tortinha de Sim. cenoura? Foi legal? Sim. Olha só. Bom, é isso, né? A gente acho que vai levar um pedaço lá pro trabalho do meu marido, né, amor? Sim. Pra dar lá pros. Os colegas dele de trabalho, os funcionários lá, que são pessoas muito legais, a gente vai levar a tortinha que elas fizeram pra dar de presente pra eles também. Levar um pedaço, né, meu bem? Ah, já escolheu qual a tela. Agora as minhas meninas estão experimentando a nossa tortinha. E aí, como é que está, Ellen? Tá boa? Tá muito boa? Vamos despedir do pessoal. Eva, agora deixa a Eva experimentar. Vamos despedir do povo, agradecer. Vai, amor. Como é a torta de carota, amor? Buona. É boa, né? Tá boa mesmo, né? Gostou, amorzinho? Sim. Agora damos tchau, tchau, povo. Tchau. Deixa aí seu gostei. Inscreva no canal. Um beijo. Até o próximo vídeo. Vai, tchau, tchau. Tchau, pessoal. Um beijo para vocês. Deus abençoe. Inscreve aí no nosso canal. Deixa seu gostei. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.